Oi, gente. Eu tô com uma certa dificuldade que minha exame está dura. Aí eu achei uma coisa pra ela ficar mole. E nosso ativador pra deixar... Ativador não, nosso alguma coisa pra deixar ela mole é uma pasta de dente. De preferência com leite. A exame tá muito dura, olha. O clique dela tá ruim, ó. Tá ruim? Ela não estica nada, ó. Não estica. Então a gente vai colocar um pouquinho de pasta de dente. E é normal se ela ficar grudenta no início, porque depois aí você coloca na sua mesa, ela não vai ficar grudenta. Olha, já tá melhorando a dela. Tá vendo? Ó, mexe nela. Mexe, coloca na sua mesa, que ela, se sua mesa for branca, evita colocar na mesa, tá? A minha é branca. Eu posso colocar. Ó, dá pra ver. A gente coloca. Depois você vai ter o sacrifício de limpar. Não dá pra tirar, só já não vai ver. Nossa. Gente, colocar muito brinquedo lá não pode ficar líquida. A minha é bem... Desculpa, tá, gente? A minha é bem grande. A minha é bem grande, já dá pra ver. Aqui, ó. Tá? A mão vai ficar sujinha, mas ó. Não, agora ela estica. Dá pra fazer aqui. Como dizer aquele cocôzinho. Ui. Ó. Vou pegar o pano na mão pra você. Vou pegar o pano na mão. Padeira. Ó. Ficou. Faz bastante clique, ó. Eu deixei. Agora muito aquele barulhinho, né? Quando você estica. Não faz nada. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Segue nas minhas redes sociais.